Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez. Dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Deixemos as coisas sérias. Sou o belo mês das férias, o belo mês do Natal. Crianças, tendes saudades da casa, da liberdade, do carinho maternal? Sou o belo mês da infância, quem trabalhou com constância, debalde não trabalhou, as aulas estão suspensas, tem prêmios e recompensas, todo aquele que estudou. Quem estudou, finalmente, recebe a paga, contente, do sacrifício que fez, férias, colégios fechados e livros abandonados. Eu sou das férias o mês. Ainda uma vez dancemos rindo. Vamos às casas regressar. O ano acabou. Dezembro é findo. Vamos agora descansar.